Foi uma sessão de muita discussão nesta segunda-feira na Câmara de Vereadores de Pato Branco. É que a Comissão de Justiça e Redação, com base no parecer do jurídico da Câmara de Vereadores, apresentou o parecer contrário ao projeto do Executivo de doar este terreno, onde seria construída a nova prefeitura no bairro Bortote, para o ISAL, Instituto de Saúde São Lucas de Pato Branco, para a construção de uma maternidade. No plenário, a presença de médicos e diretores do Instituto. Hoje, o São Lucas faz em torno de 250 partes por mês, onde atende todas as gestantes de Pato Branco do Sistema Único de Saúde. Nós atendemos alguns municípios que não têm maternidade nem hospital, são 100% atendidos aqui, e atendemos uma parte de alguns municípios que a gente atende ou de baixa ou de média complexidade e os de alta complexidade, e de alguns municípios a gente só atende alta complexidade. Em resumo, nós atendemos 15 municípios da região, mais 7 municípios do noroeste de Santa Catarina, tá, nas altas complexidades da maternidade. Os vereadores Lindomar Brandão, do PP, e Marcos Marini, do Podemos, que integram a Comissão de Justiça e Redação, defenderam o projeto de doação. Levei muito em consideração a uma reunião ocorrida entre o jurídico do Executivo e a promotoria, né, a doutora Ivana, no qual eu fui convidado, na condição de relator da matéria aqui na casa, a participar junto da reunião. E nessa reunião foi discutido o projeto de lei, o parecer, enfim, tudo que era atinente à matéria. E na nossa conversa junto à promotora ficou claro que da parte dela, tanto que depois ela materializou essa opinião, que não via nenhuma óbice, não via nenhum impedimento em tramitar a matéria, em ser feita essa doação. Também pertencentes à comissão, os vereadores Rômulo Fajon, do União Brasil, Maria Cristina Meira, do PV, e Eduardo Dalla Costa, do MDB, explicaram que não são contra a construção da maternidade, mas justificaram que a lei deveria ser adequada para a votação desse projeto. Após a análise de todos os documentos anexados ao projeto de lei número 26 de 2022, levando em consideração especialmente o parecer do procurador jurídico desta casa, como também a hierarquia das normas jurídicas, optamos por exarar voto divergente ao do relator vereador Lindomar Brandão. Dessa forma, prevalecerá este documento como parecer da Comissão de Justiça e Redação. Ao final, os vereadores derrubaram o parecer contrário pelo placar de 6-4. Agora o projeto segue para as comissões de políticas públicas e de orçamento e finanças, para depois ser apreciado em plenário. Como é ano político, o prazo é pequeno para que o governo possa ajudar. O governo já acenou que a parte física da maternidade, ele vai fazer as doações para a construção, que em alguns anos nós vamos ter uma maternidade dentro do projeto original, são 8 mil metros quadrados de área construída. Isso equivale a quase 40 milhões. Talvez teremos que fazer por módulos, porque esse projeto vai contemplar Pato Branco para os próximos 30 anos. Então, a gente talvez precise, para terminar todo o projeto, uns 10 anos, mas a metade, pelo menos, 20 milhões já só foram acenados para a liberação do governo do Estado.